220 cavalinhos. Ora bem, pessoal, temos aqui um Audi TT e temos aqui um Audi TT, fizemos 220 cavalos com 478 binário. Podemos aqui observar então 220 cavalos no motor, 192 à roda, ok? Às 3.800 rotações temos então, os cavalos, né? O pico maior, ou seja, onde se atingiu a maior taxa de cavalos. Depois às 2.450 já temos 478.1 torque, por isso, opa, estou bastante contente. Temos aqui o colete à nossa beira, não é? Estás contente? Muito, muito. Era isto? Era isto. Pronto. Então, foi melhor do que eu pensava. Foi espetacular. É isso. É sim, obrigado. Pá, salve, grande abraço. Tudo bom.